Pessoal, vou fazer um exercício bem simples, tá? Mas é um exercício bem eficiente. Eu coloquei alguns pratinhos ali na quadra e ali vai ficar atrás na linha de base. O que vai acontecer? A gente vai trocar bolas. Se a bola cair antes do pratinho, ela tem que perceber isso, treinar esse olho, a antecipação, e começar a vir pegar essa bola mais na frente, tá? Ela pegando essa bola na frente, automaticamente ela vai cortar mais o tempo do adversário e ela vai ficar muito melhor nas trocas de bola, né? Ela vai conseguir ganhar muito mais pontos. Vamos lá? Passar o exercício? Isso. É isso aí, ó. Caiu. Boa. Vai pra trás. Entra. E agora? Boa bola. Pode ver que essa última bola, a Lia já veio pra rede, porque ela viu que a bola tava bem pra ela ir subir pra rede. Então ela fez certo, a bola caiu curta, ela já antecipou, tá? Controla. Entra. Perfeito, Lia, certinho essa. Então, pessoal, você viu que a gente fez um exercício bem simples, mas um exercício super eficiente, né? E esse exercício a gente fez com troca de bola, né? E aí eu falei pra Lia, se a bola caísse um pouquinho mais curta, ela poderia vir pra rede e fazer o voleio, né? Então você vê que ela tá toda hora trabalhando bem a antecipação e o seu olho, né? E esse exercício também você pode fazer com uma situação de jogo, como? Estamos trocando bola, realmente a bola caiu curta, o jogador ataca na cruzada e vira um ponto. Isso também pode ser virado em jogo, tá? Eu acho muito legal fazer essas formas de treinamento para melhorar seu olho e a sua antecipação.